Então, assim, pra gente foi um disco que foi feito por 5 produtores, tem 38 participações e foi uma correria muito grande fazer esse disco. E a gente fica muito feliz de, pô, de repente estar no esquema de uma premiação dessa, que é uma iniciativa feita pela CUFA aqui de Cuiabá e tal. É muito bacana. Eu, na questão de falar de hip hop fora do eixo, eu sou assim, meio que avesso nessa questão de que eu acho que o hip hop, ele é, como ele é mundial, a gente não pode botar eixo, porque a coisa é muito grande. Só se o eixo for muito grande, ou senão não tem eixo. Não é verdade? Eu acho que tipo, a pretensão do Viela 17 é trazer alegria, trazer música, trazer contexto, mas trazer a questão da paz, do amor próprio, da... Fala um pouquinho, Jess, vai. A gente tem que, acho que no tudo, a gente tem que entender que todo mundo é brasileiro e uma nação tem que somar junto. Não tem divisão entre nós. Tá fechando um bagulho. O Brasil, pra nós, vocês trabalham com nós e a gente trabalha com vocês lá, aqui, em qualquer lugar. Eu acho que a cena tem que ser essa. O rap nacional, da cultura de periferia. Acho que o Brasil é conhecido lá fora pelo samba, enfim, pelas culturas que vieram da favela. O Brasil é conhecido assim. E assim tem que ser. O Brasil vai ser conhecido pela essa força da juventude, de periferia, de qualquer lugar. Um beijo, um abraço, tchau. É nóis. Valeu. Obrigado. Tô nem aí, nem reclamo, a vida tá firmeza, aí moleque, passa um pano. Qual que é? Desenrola mané, sente só o clima funk no bolso qualquer. Ter um carro muito louco é um sonho, a dona faz a presa, o maluco o encanto. De jet ski, tira onda no mar, se pá, inventa outra onda.